E nesse vídeo do Party Animals, além da gente fazer um pequeno duelo usando superpoderes no Party Animals, a gente também testou o Uno. E quem ganhava, na verdade, perdia. Vai, leva ele pro cantinho. Isso, isso. Tá ruim aqui, galera. Tirei do mapa. Então, vamos pro vídeo e dá aquele like. Será que esse aqui é violento? Ah, esse, cara, olha esse modo de jogo é violento. Aí como aqui... é que já começa, mano? Chega... O Duolingo me derrubou, tá ligado? Pera aqui. Vou dar pirulitada. Fica de boa aí, vai. Não, peraí, pirulita ele, não! Eu tentei pirulitar ele, só que tu apareceu na hora. Ih, olha esse Bilu ali, ó. Socorro! Foi muito broxa. Ai, não! Vai, vai, o pirulitão. Vem cá. Deixa eu mostrar o pirulitão aqui. Peraí! Que isso? Não, isso? Eu tô entrando na turbina. Luciano! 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 Cara, só tem eu e o Fall? É o Fall só? É, você e o Fall. Ah, é, e tu? Nossa, que delícia. Nossa, ficou invisível. Ah, ele ficou invisível mesmo! Cara, que cara covarde! Nossa! Não, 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 não. Ah! Calma aí, galera. Nossa! Galera, calma, galera. Tô sentindo que eu tô pegando fogo. Sabe por quê? Eu tomei dois bull alguma coisa. Caraca! Mano, tipo assim, é mó sacanagem se você já me matar agora, tá ligado? Você me matou. Não, Fall, na moral. Na moral. Explodiu o cara. Oh shit, oh shit, o cara bombinha aqui. Sai, deixa eu matar ele, ô Fall. Ai, filho da. Vai invisível. Ah, mano. Oh. Na moral, queima aí, irmão. Para. Toma, o Fall já era. O Fall foi pescar. Mano, se o Fall sobreviver. Que isso, Luciano? Tá tentando tirar o item? Caraca, ele pegou faca! Você tá... O cara pegou uma faca! Ui! Não, não, não! Cara, ai, queimar que... no inferno, no fundo do inferno! Vai morrer, Capeli. Toma! Para! Faca! Ai, me matei! Bitch! É muita banana, acordada aí! Relaxa, eu tô bem... O cara virou um apito! Ah, eu perdi. Droga, tá bom. Não, não, calma o mount, calma o mount, calma o mount. Caracas, caracas. Socorro! É, viu, viu, viu? Bitch, rolou uma fita, bitch. Quem com fero, fere? Eu não sei falar. Fero de federismo. Será? Será? O Fall foi muito... O que foi, irmão? Não. Vem, Mount, vem, Mount, vem, Mount, vem, Mount. Calma, vem, Mount. Calma. Eu tô há 30 dias da minha ofensiva. É. Não, Duolingo. Nossa, mano, ganhou as duas, cara. Foi fácil, foi fácil. Não, o cara tem 100 vídeos de Party Animals também, só joga isso aqui. Ah, tu pegou o Blue Blue? Eu tô com dois Blue Blue. Vamos aí. Galera, aqui qual eu foi, já levei qual o foi, meu. Qual foi? O cara tá pegando uma bomba! O cara tá pegando uma bomba! Socorro! Olha aí, que fita, assim, mano. Cara, calma aí, Bitch. É papo. Bitch, desnecessário. Você completamente, tava me focando. A vingança é um prato que se come frio. A vingança nunca é plena. Mata a alma e a envenena. Ai, nossa! É uma máquina, uma petisolada! Nossa! Ai, Duolingo! Morreu assim. Joga banana, joga banana. Ih, pegou. Vai, vai, mount, mount, deixa ele paradinho, deixa ele paradinho. Parou, mount, o mount se matou. Na verdade, deixa eu pegar essa bomba aqui. Oh, vocês querem ver uma coisa legal? Vou segurar a bomba até ela explodir, olha. Eu não sei do lugar porque eu tô com um colete. Ah, também tá com colete, né? Safado. Oh, vou pegar o Fall, na moral, pega o Fall. Peraí. Eu tô bem suave aqui. Ai! Caraca, Fall! Nossa, mount, gente, mount. Gente! Mount, eu vi! Gente! Gente, socorro, gente! Socorro, gente! Vem comigo, desgraçado! Vai morrer no inferno! Calma, Bitch, calma, Bitch, calma! Meu Deus, ele tá com. Não, isso machuca! Isso machuca! Oh, cuidado, mount, cuidado, mount! Que porra foi essa? Ah, eu acertei, me joguei muito louco! Não. Falta em mim, falta em mim! Tem um homem invisível aqui. Ah, não tá não. Vem cá, Paulo. Aqui, ó, seu. Ah, eu seu não sei feito pra jogar jogos, cara. Ó, ninguém tem um vídeo de fofoca aí pro Mount ver, não? Não é? Eu não fui feito pra gameplay. Ai, Cacilda! Aí, Pete. Não, relaxa. Cadê ele? Oh!
acertei a bomba, cara. Nossa, que cara, você não pode deixar o pau ganhar, você não pode deixar o pau ganhar, você não pode deixar o pau ganhar, não! Ele tá em primeiro! Vocês foram enganados pelas mentiras dele! Mano, deixou o tryhard ganhar, galera. Olha como é que é um erro, cara. Não, se o Beats ganhar, a próxima ele é campeão, mano. Cala a boca, você tá mentindo! Se o Fal ganhar, acabou a brincadeira. Foca, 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 foca. Foca eu, cara. Por que tu me bateu, capitão? Meu Deus, tu leva a bomba! É uma bomba nuclear, velho! O cara tá com... Mano, bate no Fal, irmão. Agora é o Beat, irmão. Na moral, tá de boa. Tá, tá de o boa. Beat. Então, peraí, que eu tô aqui me entendendo. O Beat. Ah, cadê? Você vai tomar. Boa. Pega. Não! Coloca ele pra mim. Coloca ele. Malt! Deu errado, Malt. Malt, deu errado. Malt, deu errado. Sai, me solda! Calma. Não, agora é você. Não, calma aí, eu vou fazer isso. Tá bom, honesto, vai. Eu vou pegar aquela lá e você pega essa aqui, tá? Vai lá. Tá bom. Ei! Socorro, Luciano! É a revolta dos canudos! Socorro! Socorro! Oh, tá maluco? Não! Puxa vida! Seu pedaço errado, de Luciano. Cocô! Deu errado, Luciano. Levanta! Não é possível que dê errado mesmo. Eu pego o cara, não sei jogar longe. O Beat pega e já arremessa. Eu não sou gamer, mano. Eu vou ver vídeo de fofoca. Fica assim, a bigolinha tá muito boa. Eu te recomendo umas. Mexendo na bigolinha do Cap. Vambora. Não é Uno, tá? É Pauls. O cara jogou um biscoito em mim. Perfeito. Para de atacar, cara. O cara tá jogando bosta na cabeça. Para de botar roxo. Não tem roxo no jogo. Cara, se joga na mesa, se joga na mesa. Sai daqui. Quem que embaralhou isso aqui? Tá muito mal embaralhado, cara. Ah, o Mount, né? Não, gente. Uno. Paus. Meu Deus. Vai ter que pegar! Mano, pega o cap! Vai, segura o cap! Segura o cap! Não, Mount, segura o cap! Relaxa, não, relaxa dele! Tem porrada! Vai, pega! Cara, ele vai se matar! Foi pra casa! Tá fugindo! Ele vai morrer! Vai entrar no snowmobile, galera! Eu sou uma rena! Não, gente, ele entrou pela porta de trás! Foi! Pega! Sai. Joga ele! Vai, não! Banca! Você foi expulso! Cara, dá pra gente brigar aqui fora? Os perdedores, é. Vem cá. Ele subiu! Cara, abre a janela! Pega pra ele! Pessoal, o cara vai tomar um... Pega de boa! Vai lá, Monte! Vai! Tudo isso aí! Cara, você ganhou, você tem que apanhar! Vai, leva ele pro cantinho! Isso! Vai! Tá ruim aqui! Tá ruim aqui, galera! Galera, tô com frio! O bar tá fechado, irmão! Fechou. Não, inicia não. Calma aí. Tá fechado, caralho. Me ajuda aqui, não deixa ele entrar. Qual foi? Aqui fechou para os ganhadores passados. Olha a bomba. Tic-tac. Oi, tem que ser rápido. Quem explodir vai cair na banana. Tic-tac. Ele caiu na banana. E vai explodir! Não, É duas bombas, velho. Pau. Esqueci de falar pau. Explode logo, cara. O que tá acontecendo, velho? Explode, cara. Vai explodir no cap. Não. Vai explodir no Beat. Yes. Ué? O quê? Você tem que apertar pra pular, tiozão. Não, cara. Ele vai ganhar. É verdinho, pau. Ih, tem que espancar o Mount agora. Na moral, vem cá, Mount. Ele tá aqui embaixo? Ele tá tomando leitinho, gente. Vem. É pra tomar leitinho?
Na moral, um monte. Toma então, seu. Nossa, eu tô meio forte. Não, vou te segurar aqui. Cara, todo mundo tomando leitinho, vou ter que tomar leitinho. Me dá um leitinho. Vem pra fora, vem. Cara. Vai, eu dou a volta. Vai. Me despega. Caraca, tu traiu. Traiu o movimento. Ai! Foto dele, cara. Mano, falta trair o movimento. Foi, é. O que eu faço de jogo? Não, tá vivo! Ei, toma, agora sim! Aí vai com a coisa do vai congelar! Ai, mano, muito bom! Ai. Toma, seu idiota! Ai, o que eu fiz pra ti, velho?